الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا وقال تعالى إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وقال تعالى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى وقال قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما رواه الترمذي وصححه الألباني في صحيح الجامع عن أمن بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الرجال يغشاهم الذل من كل مكان يساقون إلى سجن جهنم يقال له بولس تعلوهم نار الأنيار يسقون من عصارة أهل النار طينة الخبال أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Prezados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala colocou um inimigo para um homem e Allah subhanahu wa ta'ala advertiu este mesmo homem relacionado a este inimigo, declarando no Coran: Inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Na verdade, o shaytan, o Satanás, o Iblis é vosso inimigo, tome-no como inimigo. O shaytan é vosso inimigo e considerem o shaytan de inimigo. Não façam ele de vosso amigo. Portanto, este mesmo inimigo corre em nós de forma que não nos apercebemos. Inna shaytana yajri min al-insan majra ad-dam. O shaytan corre no ser humano da forma como o sangue corre no corpo humano. O shaytan sabe o que nós pensamos. Ele está um passo adiantado daquilo que são as nossas ideologias, daquilo que são nossas ideias, daquilo que são nossos pensamentos. Para nós vemos pessoas que, transgredindo princípios islâmicos, vão em conta de um bruxo, vão em conta de curandeiro, de feiticeiro, porque eles têm um problema. Apresentam este problema. Por vezes, antes de apresentar o problema, este mágico, este feiticeiro, este curandeiro, diz já para este homem: você veio aqui por causa deste e aquele problema. E aquilo já, ou este passo que o Shaitan dá, já tem o controle de 90% deste homem. Ele diz: como é que ele sabe que eu tenho este problema? Então este é um bom curandeiro, este é um bom mágico, ou ele vai resolver os meus problemas. Ele não se apercebe que ele tem um carinho, que ele tem um shaitan com ele, que transmite esta informação para aquele shaitan que está com o curandeiro, com o mágico. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz a nós no Coran: Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Façam o shaitan de vosso inimigo. Portanto, este mesmo shaitan, este mesmo inimigo, fez uma promessa diante de Allah subhanahu wa ta'ala quando este foi expulso. Quando o shaitan foi expulso do paraíso, ele fez uma promessa: Rabbi, bima aghwaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Oh Allah,
eu faço esta promessa assim, de que eu irei desviar as suas criaturas na terra. Eu irei para o inferno, sim, mas juntamente comigo eu irei levar uma grande multidão. Irei levar pessoas, não é? A escolha dele, a escolha de Iblis, ele irá escolher quem ele quiser levar para o inferno. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, por outra, ele antes excepciona, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, com exceção daqueles servos que forem sinceros, daqueles que forem verazes, daqueles que forem devotos na sua palavra. Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-nos, Allah subhanahu wa ta'ala diz, em troca da nossa submissão às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, nós teremos paraíso, e em contrapartida, se nós obedecermos o shaitan, nós seremos arruinados. Portanto, a conversa de hoje tem a ver com a promessa do Shaitan, a promessa do Satanás, esta promessa que ele fez perante Allah subhanahu wa ta'ala, que iremos mencionar algumas formas que este mesmo Shaitan operacionaliza os seus pensamentos ou as suas ideias. Portanto, comecei mencionando o versículo do Coran onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ponto de partida. O Shaitan vê a nós. Allah está a dizer, o Shaitan vê a vocês. Ele, assim como o seu exército, de onde vocês não conseguem ver. Vocês não conseguem ver o Shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala diz, Inna ja'alna shayatina awliya'a lil-ladhina la yu'minun. Nós fizemos Shaitan como aliado, como amigo daqueles que não acreditam em Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona relacionado a esta criatura, ao Iblis, que antes era muito próximo a Allah subhanahu wa ta'ala, mas pelo seu comportamento, pela sua conduta, pela sua arrogância, tornou-se a criatura mais distante de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, ele fez esta promessa diante de Allah e ele empenha a cada momento da sua vida para levar um grande número das criaturas de Allah, um grande número dos seres humanos, assim como dos jinn, para o fogo do inferno. E no dia em que estes mesmos homens enfrentarem o Shaitan, acusarem-no, ele irá se livrar disso ainda com seus argumentos. Não é? Ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Eu não tinha nenhum poder coercivo para levar para o lugar que hoje estás a reivindicar, para dizer que eu te desviei. Qual era a força que eu tinha? Tinha um poder coercivo, te forçava? Não. Fala talumuni walumu anfusakum. Não culpem a mim hoje, culpai a vocês mesmos. Não culpem a mim. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala, em vários lugares do Coran, chama-nos a atenção relacionado ao desvio do Shaitan. Nós estamos nesta face da terra com um propósito. E este propósito, prezados irmãos, é de alcançar o Jannah. Este é o propósito. O propósito de Allah subhanahu wa ta'ala ter nos criado é de adorar a Ele. E o resultado será o Jannah. Em contrapartida, aquele que obedecer o Shaitan, tiver o Shaitan como seu maior ou melhor conselheiro, este indivíduo será arruinado. E Allah subhanahu wa ta'ala enviou mensageiros atrás de mensageiros e deixou-nos, não é, o Coran, deu-nos o Coran para nos orientar, para jamais termos que seguir os passos de Shaitan. Este mesmo Shaitan, este Satanás, tem várias formas que ele operacionaliza os seus princípios. Várias são as formas, várias são as artimanhas do Shaitan, que uma delas, né, de várias que iremos mencionar, é a zanga. Né? O Shaitan faz com que a pessoa se zangue com muita facilidade. E muitos acham isso como uma boa coisa. Não é? Eu zango com muita facilidade. Eu me zango rápido. Subhanallah. A pressa na zanga, muitas das vezes, tem sido da parte do Shaitan. Por isso que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, ao ver aquele indivíduo que estava completamente, não é, vermelho, veias cheias de nervo, ele estava zangado que as suas veias estavam todas inchadas, não é? Olhos vermelhos de tanta fúria e zanga. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: eu conheço palavras, se este indivíduo proferir as mesmas,
ma fihi, ou como قال عليه الصلاة والسلام, aquilo que está a possuir a ele irá desaparecer. Se ele disser a'udhu billahi minash shaitani rajim, esta zanga irá desaparecer. Portanto, neste hadith nós nos apercebemos que uma das formas que o shaitan domina o indivíduo é através da zanga. Ele zanga com muita facilidade. E o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou no outro hadith que vem também no Tirmidhi, é uma das boas qualidades da pessoa demorar zangar. Ele custa para zangar e quando se zanga é rápido a arrefecer a zanga. Não é? E condenou aquele, não é, que zanga-se com muita facilidade e demora muito para arrefecer. A boa conduta é custar zangar e quando zangar ser mais suave, ser mais rápido a arrefecer a sua zanga. Portanto, esta é uma das formas que o Shaitan usa em zangar-se de forma, não é, rápida. Outro aspecto do Shaitan que tem domínio na pessoa é criar o waswasa. O waswasa é sussurrar no indivíduo. Nós vemos a pessoa antes de tornar muslim, antes de abraçar o islam, ele não tem esses pensamentos relacionados a Allah, não tem pensamentos, não é, que lhe distraem. O momento em que ele torna-se muslim, o momento em que o muslim acha que deve dedicar-se mais a Allah, vários são as sussuras que começam a lhe aparecer, não é? Mas por que eu tenho que adorar Allah? Quem criou todas as coisas está à volta, de facto foi Allah. Não é? Quem criou os céus foi Allah, quem criou a terra foi Allah, quem criou tudo está à nossa volta foi Allah. E quem criou Allah? O Shaitan traz esta dúvida, começa a sussurrar na pessoa com este tipo de pergunta. E quem criou Allah? Então ele se acha, se alguém criou Allah, existe um poder acima que criou Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta sallallahu alaihi wa sallam perguntou aos seus sahabas, não é, quando esteve a conversar com os seus companheiros, e perguntou, alguém de vocês tem este tipo de pensamento? Os sahabas responderam, sim, o profeta de Allah. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, isto é sinal de imã. Este é sinal de imã. Quando este tipo de pensamento vos aparecer, então vocês devem simplesmente dizer amantu billahi wa rasul. Eu acredito em Allah, como Allah é, nos seus poderes, nos seus atributos. E não existe ninguém, e não existe algo que possa se assemelhar a Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o Shaitan sussurra desta forma. O Shaitan vem no salar do indivíduo. Será que eu fiz bem meu udu? Será que quando eu estou a fazer o salar... Este tipo de pensamento, como se ele tivesse até libertado gases, começa a criar dúvida. Eu fiz estinja, mas me senti como se algumas gotas tivessem a sair. Cria vários pensamentos na pessoa que ele no salar não consegue adquirir uma tranquilidade. Não é que às vezes ele até quebra o salar, vai certificar, vai fazer o du de novo. Essas todas são formas que o Shaitan utiliza para desviar o indivíduo, para confundir a pessoa. Portanto, o que nós temos de fazer é certificar no momento em que estamos a fazer o udu, está a fazer o udu de forma adequada, fazer o udu de forma adequada, fazer o istinja de forma adequada, que bem mencionado até em alguns livros de hadith, que o Shaitan no salah cria o pensamento como o indivíduo tivesse libertado gases. Não é? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: a pessoa terá que abandonar o salá quando sentir, não é, o som de libertar gases ou sentir o cheiro. Mas o Shaitan vem naquele momento também e cria este pensamento como se o indivíduo tivesse libertado gases. É outra forma que o Shaitan utiliza para desviar a atenção do homem. Nós vamos encontrar também das suas artimanhas. O Shaitan embeleza o que é falso, não é? E mostra o verdadeiro como se fosse feio. É uma das formas. E ele fez esta promessa. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard. Eu irei embelezar as coisas para ele na terra. A coisa não vai parecer como ela é. Eu irei embelezar. Embelezar o falso. Fazer ou transparecer como se fosse uma coisa boa. Como se fosse uma coisa bonita. Allah ainda diz, relacionado a esta promessa do Shaitan, وَلَا أُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Eu irei desviar todos eles, إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, com a exceção daqueles que são os verdadeiros servos. قَالَ هَذَا صِرَاطٌ عَلِيَّ مُسْتَقِيمٌ إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ إِلَّا مَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْغَاوِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala diz, você não terá poder dos meus verdadeiros servos.
com exceção daqueles que tiver, que te seguirem dentre os desviados. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala, nesses versículos, mais uma vez chama-nos a atenção da sussura, da conspiração, das artimanhas do shaitan e da sua promessa. O inteligente é aquele que tem consciência, né, de isto que é uma desobediência a ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, isto vem do shaitan e isto, com isto o shaitan pretende me desviar e afastar daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou. Allah subhanahu wa ta'ala fala deste waswasa que foi em primeiro lugar para Adam alayhi salam no Jannah. Fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla. O shaitan veio para Adam e disse: quer que eu te mostre, hal adulluka ala shajaratil khuld, a árvore da eternidade. Se você comer desta árvore, você vai viver para sempre, vai estar aqui no Jannah para sempre. Wa mulkin la yabla, e o poder que jamais terminará. Então ele aceitou, sim, queria, e ele fa'akala minha, consumiu da árvore que Allah subhanahu wa ta'ala havia proibido. Allah subhanahu wa ta'ala depois manifesta, não é, condena este ato de Adam alayhi salam e Hawa, e com a consequência disso Allah subhanahu wa ta'ala tirou-os do paraíso e enviou-os para a terra. Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos mais uma vez, tendo aqui com uma lição daquilo que aconteceu com o nosso pai Adam alayhi salam, para que não possamos cair nessas ratoeiras, nesses planos, nessas artimanhas do shaitan. E da forma que ele embeleza o que é falso, por vezes nós mudamos o nome das coisas. Mudamos o nome das coisas, alcançamos o mesmo objetivo, mas com nome diferente. A coisa é haram, nós mudamos o nome para fazer aquilo de halal. Juro é haram, nós mudamos o nome de juro, chamamos aquilo de comissão. Isso não é juro, Sheikh. Isso é uma comissão pelo trabalho que eu fiz. A comissão é permissível, sim, mas temos que saber qual é o caminho que você está a usar. Muitas das vezes, nessas comissões que nós alegamos, são caminhos proibidos. É caminho proibido. Allah proibiu. A forma de nós transacionarmos é proibida. Nós chamamos, ou Shaitan traz este nome. Isto não é juro. Isto não é riba, isto é comissão. Onde está no Coran que comissão é haram? Sheikh, prova-me que comissão é haram. Não é? Então vai usufruindo daquilo. É a forma que Shaitan utiliza. Ele muda o nome das coisas. A mulher que veste de forma decente, em conformidade aos princípios estabelecidos por Allah, esta mulher é chamada como matreca, é chamada, não é, uma mulher atrasada, não é, aquela atrasada é um nome que é atribuído para as pessoas, não é, que devem vestir-se bem ou seguem a sua religião. Uma pessoa quer seguir um vestuário, não é, adequado, como o profeta vestiu, um turbante, logo é símbolo de quê? Terrorista. Este é um terrorista, não é? Um religioso, chama-lhe de fanático, não é? Essa música é haram, conteúdo haram, proibido. Não, isto é um baile, isso não é, estamos num baile, não é? É um chilling. O chefe não sabe o que é chilling. Chefe, dá lá uma regra de chilling. Não tem. Então, muda nomes para confundir as pessoas. A Allah você não engana, muito menos assim. Ninguém consegue enganar ele próprio, ninguém. Subhanallah, este é o poder de Allah. Ninguém consegue enganar a ele próprio. Não, você vai fazer de consciência tranquila e livre. Quando vai ir para discoteca, sítios proibidos, não estamos a chilar, Sheikh. É só um chilling. E usa este mesmo chilling quando vai passear com os amigos, o que é permissível, e quando vai para discoteca também é chilling. Aí confunde as duas coisas com realidades diferentes. Ele usa nomes diferentes para enganar a pessoa. O Shaitan fez essa promessa, não é? Ele diz que eu irei fazer com que este homem mude a criação de Allah. Allah fez o homem fi ahsani taqwim, na melhor forma, a forma mais perfeita. Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Allah diz: nós criamos o homem na forma mais perfeita. Nós vemos
pessoas que querem corrigir Allah. Pessoas querem dizer: oh Allah, você não fez bem aqui, isso tinha que ser assim. Allah deu sobrancelhas, ela não está satisfeita, pega algo e elimina a sobrancelha, passa lápis. Subhanallah, não é? É verdade ou não é verdade? Estou a dizer, se eu estiver a falar coisa que não tem realidade, dou-vos esta liberdade. Tira a sobrancelha e passa lápis, como se tivesse dito: Allah, eu não estou satisfeito. Ou por outra, eu fico mais bonita, fico mais bonita sem sobrancelha, passando lápis. Esta mulher é amaldiçoada, mal'una, está constantemente na maldição de Allah, está a corrigir Allah. Allah fez como você tinha que ser, a melhor forma. Allah fez você com uma pele limpa, sem nenhuma mancha. Você acha: Allah, mas tem que ter uma tatuagem aqui, mostrar, não é? Você está a corrigir. Você não está satisfeito como Allah fez a ti. E hoje até fazem tatuagem aonde? Subhanallah. Não é? Cada um sabe, Feroz. Fez lembrar alguma coisa, né? Cada um sabe onde que as pessoas estão a tatuar. Não está satisfeito da forma como Allah subhanahu wa ta'ala fez. Isto tudo faz parte da promessa do shaitan. O shaitan fez esta promessa. Nós vemos hoje as pessoas estão a lutar para se estabelecer o homossexualismo. Lutam liberdades fundamentais. Temos direito, cada um tem direito de ser livre na sua escolha. Liberdades fundamentais. Luta para o quê? Homem, casar com homem, mulher para casar com mulher. Mas quando nós falamos da poligamia, não é? Aí já é problema. Aí já é problema. Homem casar com homem, não tem problema. Mulher casar com mulher, não tem problema. Mas poligamia. Então uns dizem: chefe, tuas conversas sempre têm este assunto. Não sou eu. É a realidade que nós vivemos. É a realidade que nós vivemos, prezados irmãos. Isto é uma realidade. Hoje, o problema ou as coisas caminham neste sentido. Se nós não nos esforçarmos hoje, você vai encontrar com o seu filho, talvez no dia de Qiyama, tens um genro homem. Não é? Isso pode acontecer se nós não preparamos os nossos filhos hoje, a nossa descendência hoje. O mundo está a caminhar para estes lugares. Então é importante nós termos darmos uma educação adequada. Outro aspecto, prezados irmãos, o tempo vai nos fugir. Outro aspecto que o Shaitan traz para fazer com que este homem afaste-se de Allah é o orgulho. Orgulho, as pessoas andarem com o nariz empenado. Orgulho, achas que é superior que outro, acha que é melhor que outro. Antes estávamos todos no mesmo nível. Hoje tornou-se doutor, fez mestrado, não é? Fez PhD. Antes estávamos todos juntos. Hoje já não faz assalamu alaikum. Por quê? Porque já é doutor, não é? Antes não tinha dinheiro. Hoje tem dinheiro, já não cumprimenta as pessoas. Não olha, as pessoas devem cumprimentar a eles. Ou porque, por causa da cor. Aquele que tiver cor que ele acha insignificante é inferior, não é? Ou pela posição social, seu status, posição financeira, acha a pessoa, não é, de grau baixo. E nós vemos uma das formas de desprezo, é a forma como nós fazemos salam, não é? Encostamos ponta dos dedos, salamu alaikum. Irritante isto. Não é? Faz salam, profeta diz, musafaha, dar a mão completa, dar a mão, musafaha, e você ganha thawab por isso. Profeta diz, quando duas pessoas se encontram, cumprimentam-se, fazem musafaha, dar a mão, musafaha, é safhatul yadi, a palma da mão, segurar a mão da outra, antes dessas duas mãos se separarem, os pecados são perdoados. Você vem com nova tecnologia de Iblis e não dá mão, dá dedo. Um dedo encosta aqui. Vejam bem o que eu estou a falar. Não é salam aleikum, as duas mãos. Subhanallah. Isso não é islâmico. Passa musafaha e ganha recompensa musafaha. Dá a mão. E quando nós depararmos com situação desta natureza, onde as pessoas menosprezam as outras, nós temos que saber que este indivíduo é amigo de Shaitan. Pelo desprezo, pela sua posição, seu dinheiro, é
quer ser amigo de Shaitan. Por isso que o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Yuhsharu al-mutakabbiruna yawm al-qiyamah amthal adh-dharr fi suwar ar-rijal." Os orgulhosos nos dias de Qiyama, hadith sahih, vem no Tirmidhi, e assim como no Sahih al-Jami, os orgulhosos, os arrogantes, serão ressuscitados no dia de Qiyama, na forma humana, mas essas pessoas serão consideradas como átomos. Átomo, uma coisa sem valor. Não é pessoa que ninguém irá considerar a ele. Será a pessoa mais desgraçada. يَغْشَاهُمُ الظُّلُّ مِنْ كُلِّ مَكَانِ. A desgraça irá abranger este indivíduo de todos os lados. O hadith ainda diz: يُسَقُونَ إِلَى سِجْنِ جَهَنَّمْ. Serão guiados para a cadeia do Jahannam e lá serão dados de beber com o suor dos habitantes do inferno, que sairá este, o líquido que sairá da ferida, não é, dos habitantes do inferno, será a bebida desses indivíduos. Por que que você vai ter que passar por esta situação? Empenar o seu nariz, não é? Mostrar a sua arrogância, não é? Por algo que não tem valor perante Allah subhanahu wa ta'ala. É? Nós temos que entender, prezados irmãos, a melhor criatura de Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad, ala afdal salat wa taslim, a pessoa mais próxima a Allah subhanahu wa ta'ala, convivia com os pobres, com os ricos, não é? Com os necessitados, comia com ashab, sufa, pessoas que não tinham nem roupa suficiente para cobrir o seu corpo quando fizessem salá, ao ponto de mudar-se alguma característica no salá. As mulheres que estavam a fazer salá até atrás foram ordenadas a retardar, levantar as suas cabeças do sajda para não ver a parte privada dos homens que estavam a fazer salá à frente, porque não tinham roupa suficiente. O profeta sallallahu alaihi wasallam comia com esses indivíduos, convivia com esses indivíduos, bebia resto deles. Depois de quantas pessoas beberem? Depois de 70 pessoas. Leite, não tinham de comer. Eles comiam quando comida aparecesse. Abu Huraira radiallahu anhu conta o hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam mandou-me e chamar o ashab sufa, as pessoas, para vir partilhar o leite, porque eles não tinham comida. Quando o profeta tivesse, eles tinham. Quando não tivesse, eles estavam lá inertes. Abu Huraira radiallahu anhu conta esta passagem e diz: neste momento eu também estava com muita fome. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz a Abu Huraira: vai chamar o ashab sufa. Com leite que estava num utensílio, um pouco leite. Abu Huraira, quando ouviu o chamamento, pensou: pronto, o profeta está-me a chamar para partilhar este leite, estou com muita fome. O profeta diz: vai chamar mais ashab sufa, 70 pessoas. Abu Huraira disse: eu fiquei já preocupado. O leite para nós dois não seria suficiente? O profeta está-me a mandar chamar mais 70 pessoas. Abu Huraira foi, chamou, vieram os ashab sufa. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse a Abu Huraira: sirva este leite a esses homens. Abu Huraira disse: eu sou o primeiro que cheguei no íntimo. Eu fui o primeiro, pensei que este leite seria suficiente para eu e o profeta. Agora estamos a dizer para dar 70 pessoas. Então ele disse: a ordem do profeta, pegou o leite e serviu as pessoas. Todas as pessoas beberam e ficaram saciadas. O profeta Abu Huraira traz o profeta, já servia a todos. Pouco leite, o baraka, já servia a todos. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: agora bebas tu. Abu Huraira bebeu. O profeta diz: beba, já chega. O profeta diz: continue a beber. Ele bebeu e disse: eu não tenho espaço. O profeta de Allah. O profeta disse: depois pegou este mesmo leite, depois de 70 pessoas terem bebido, deste mesmo recipiente, e ele também bebeu. Era a simplicidade de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Não havia necessidade de ser arrogante, se orgulhar, para quem fosse. Não havia necessidade disso. E o profeta sallallahu alaihi wasallam era mais próximo, o mais próximo a Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala ficou satisfeito com o profeta. E Allah subhanahu wa ta'ala, para nós emularmos este exemplo do profeta sallallahu alaihi wasallam, e com isso nós iremos alcançar o sucesso. Este é o quinto ponto que nós mencionamos nesta sequência da promessa do Shaitan. O Shaitan fez a sua promessa e Allah subhanahu wa ta'ala também fez a sua promessa. E no dia de Qiyama, quando as pessoas estiverem a apresentar, não é, a Allah, que eu fui enganado e desviado pelo Shaitan, Allah vai chamar esse Shaitan frente a frente, onde há julgamento. Um acusa Shaitan, Shaitan vai dizer: quando é que eu estive lá? Você me viu? Qual é a roupa que eu tinha? O que eu te disse? Tinha algum poder coercivo? Não.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Hoje não tem que me culpar, cada indivíduo terá que culpar a si mesmo. E inshallah ta'ala, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê a compreensão de nós termos esses pontos em mente, saber o que temos que obedecer, são ordens de Allah, e abster daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos a abstermos, para que possamos alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos prometeu. Inshallah, na próxima lição nós iremos dar continuidade, não é, à promessa do shaitan ou artimanhas do shaitan, quando que o shaitan tem controle de indivíduo e quando que o shaitan perde este controle. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê todos nós esta realidade. فستذكرون ما أقول لكم وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.